mais e melhores uvas do que no ano anterior. Esta é a opinião dos produtores que começaram esta semana a levar a colheita das vindimas à Cooperativa Agrícola de Macedo Cavaleiros. 5 mil a 7 mil quilos. Este ano, como é que está a produção? Melhor do que no ano anterior? É melhor que a do ano passado. As uvas são mais maduras, mais doces, dará melhor grau. A produção é boa, mesmo que o clima foi propício para isso. Este clima que tivemos durante este verão é o melhor clima? É melhor, é pena não ter chovido um bocadinho, mas é melhor. Não há uva podre, não está tão seca e quem tiver as vinhas preparadas é a melhor produção que pode tirar este ano. Já é habitual nesta altura trazer aqui as suas uvas? Todos os anos, depois de 40 anos já. Tenho sido sócio do princípio da cooperativa. E hoje está na altura de trazer aqui as uvas, quantos quilos traz mais? Não sei, agora trago pouco, já cá trouxe ontem. E este ano a vindima e a colheita foi melhor do que no ano passado? Foi mais ou menos a mesma coisa. Este ano a chuva também faltou e as uvas ficaram muito secas. Como é que é a vindima em Ferreira? É uma festa? A vindima... Não, já não é como antigamente, pô. É muito diferente. Eu antigamente trazia aqui 3 ou 4 carradas com o trator, agora já não, já há muito menos produção. Claro, juntam-se a família e vendimas. Está aqui a pesar, quantos quilos trouxe este ano? Há de ser próximo de 600 a 700 quilos. Em relação ao outro ano, são mais 500 quilos, mais ou menos. Tivemos um aumento da produção, não é grande, não é, é só para gasto, mas foi muito melhor que o outro ano. Qual seria o motivo, no seu ponto de vista? O tempo. O tempo estraga muito, às vezes o tempo frio, outras vezes, e agora tem começado a aquecer mais cedo, varia muito. A campanha de 2017 começou esta quarta-feira. Emanuel Rodrigues, presidente da cooperativa, diz que são esperadas mais chuvas, embora colhidas mais cedo, devido às condições climáticas. Vamos ouvindo os agricultores que há mais chuvas do que ano passado, é bom para eles, é bom para a cooperativa também, termos uma quantidade de chuvas significativa. Já houve muita apanha, as pessoas já estavam à espera por causa das condições climatéricas deste ano, a uva estava a começar a secar e está tudo com pressa de a recolher. Ela está boa, não há podres, tinha o problema de estar a começar a secar e por isso a pressa dos agricultores também em fazerem a colheita das uvas. Temos a ideia que a produção será maior do que o ano passado. Pensamos que ela será um bocadinho mais do que o ano passado, portanto estamos a contar aí com 600 mil quilos de uvas, entre os 600 e 700 mil. A Cooperativa Agrícola de Macedo Cavaleiros a receber os produtores que este ano trazem mais uvas e conta que até ao final da campanha a colheita ascenda aos 600 mil quilos.